Oi, eu sou o Cueca, sou professor de capoeira e agora eu vou mostrar uma visão de Fernando de Noronha aqui da Terra Firme. Essa é a Praia da Conceição, uma das mais bonitas daqui. Mas as praias não são as únicas belezas de Fernando de Noronha. Na época da colônia, vários capoeiristas foram aprisionados aqui na ilha. E desde então, a capoeira faz parte da cultura da comunidade. O grupo Meia Lua Inteira existe há 12 anos aqui em Fernando de Noronha. Mas agora vamos para o que interessa, vamos para a roda. Pensamento, vai na frente que eu chego depois. Até o próximo ponto de vista, na sua poltrona Itaú Cardi.